Moradores do Jardim Dom Bosco, em Aparecida, sofrem em dias de chuva. As ruas ficam alagadas, com muito barro. A buraqueira também é outro problema enfrentado pela população. Quem chega com essa bronca do povo é a repórter Flávia Moreno. O telespectador Milton Ferreira enviou para o nosso WhatsApp fotos de como estão as ruas no Jardim Dom Bosco 2. Olha só a situação. É muita terra, lama e buraco. Até o caminhão de coleta de lixo ficou atolado. Acabamos de chegar aqui no setor Dom Bosco 2, em Aparecida de Goiânia, chuviscando agora. Tive que colocar aqui a bota, olha só, porque para poder andar aqui, gente, é só desse jeito. Olha só a situação aqui. Quanta lama, tá bem escorregadio aqui. A situação dessa rua, muito buraco, tem que andar com cuidado aqui porque tá escorregando. Olha só essas crateras aqui. Imagina só como é que os moradores fazem para poder andar aqui ou sair de carro. A situação tá complicada. Se os moradores não pegar saco, encher de terra e jogar nos buracos, não tem como passar. É, sábado passado, caminhão da coleta de lixo ficou atolado ali umas 4 horas sem estar recolhendo lixo, atrasando o serviço deles. Todo dia o seu Francisco, de 67 anos, sobe essa ladeira aqui, cheia de buraco. Agora está escorregando bastante porque está chovendo, né, seu Francisco? É, chovendo, e todo dia eu já levei umas 3 quedas aqui, até seu sangue da minha perna. E esse povo nunca se interessa em fazer as coisas aqui para a gente, né? Estamos aqui abandonado aqui. É, e fica complicado a gente conseguir andar desse jeito. O senhor que passa de bicicleta? É caindo e levantando aqui, quase todo dia. Esse motorista tem que enfrentar as crateras todo dia. E conta que nem tem para onde correr, pois o setor está todo esburacado. Não tem para onde correr, tem que encarar esses buracos. E o carro só vai quebrado, né? E a repórter Flávia Moreno continua no Jardim Dom Bosco, em Aparecida de Goiânia. Olá, Flávia, boa tarde, é com você. Olá, boa tarde a todos. Começou o período chuvoso, a gente vê agora, né, uma chuvinha caindo. Estou aqui no Jardim Dom Bosco 2 e a situação, gente, é muito complicada, viu? Porque quando vem o período de seca, eles falam que vão arrumar o asfalto por aqui. Aí começou a chuva de novo e olha só a buraqueira, a lama está escorregando bastante para a gente conseguir andar aqui. E essa promessa toda, gente, já tem quase 10 anos, os moradores já não aguentam mais essa situação, não é isso? Exatamente, né? A gente está aqui já, eu mesmo tenho 28 anos que eu estou aqui. E essa situação que você está vendo aqui, aí pior ainda, tem época que está pior. E aí eu daria uma sugestão, né? Porque, de repente, o pessoal, a benfeitoria que o morador mais precisa, mais quer no setor, é o asfalto. Então chega nos moradores, reúne, de repente, a prefeitura não tem o dia todo, cada morador tem, né, o interesse, para, ajuda a pagar o asfalto. Então, olha só o que, que eles estão sugerindo aqui. Olha só, Jordevai e Luciana, eles estão sugerindo ajudar a pagar o benefício para ele chegar aqui. Uma coisa que é obrigação do poder público, e eles estavam dizendo que pagam aí quanto de IPTU por mês para poder não ter nenhum benefício? Não tem nenhum benefício. Aqui nós pagamos 300 e poucos reais por ano de IPTU, e o benefício nosso é esse aqui, é buraco e lama. E prejuízo, né? Você estava me contando. E o amortecedor do carro esses dias aqui no buraco, aqui embaixo. E quando não é buraco, é poeira. E não é chuva, é lama, é poeira, é tudo que tem aqui no nosso setor Dom Bosco 2. É, enquanto muita gente está comemorando, né, que a chuva chegou, porque realmente precisa chover, gente. Mas para quem mora numa rua como essa daqui, num setor que está desse jeito, aí não tem como comemorar, não é verdade? Não mesmo. Como é que fica a situação de vocês aqui? Nossa, só catástrofe mesmo. O mercado ali é impossível manter limpo por causa da lama. Toda hora tem que estar passando pano para limpar. Porque o pessoal vai chegar num... Também não vai tirar a sandália para entrar num estabelecimento. E acaba entrando e suja mesmo, porque é inevitável. É a situação complicada aqui, então, para você que está acompanhando o Jornal do Meio Dia com a gente. E a gente aguarda, então, uma resposta da Prefeitura de Aparecida. E aí, será que o problema vai ser resolvido ou os moradores vão continuar desse jeito aqui, na lama e na poeira? Volto com vocês no estúdio. Obrigado, Flávia. Nós temos a resposta sim. Em nota, a Secretaria de Infraestrutura de Aparecida de Goiânia informa que o projeto de pavimentação do Jardim Dom Bosco está pronto
e a administração está em busca de recursos para realizar o serviço o mais rápido possível. A CEINFRA informa ainda que assim que o período chuvoso passar, vai encaminhar uma patrulha para realizar o nivelamento das ruas do bairro, para tentar amenizar os problemas da população. Bom, tá aí, promessa é dívida, a gente espera que seja cumprida, só que infelizmente não vai ser agora, infelizmente.